semana aí, né? Estão vendo só? O negócio é rápido para passar. Pessoal, como eu prometi daí, tá aí meu filho Carlos Leonardo. Faz assim pra galera. E meu companheiro aí de viagem esse mês aí. Vamos mais devagar aqui pra parar de tremer a tela, né? Meu companheiro de viagem esse mês aí. E minha melhor companhia, meu copiloto. E meu cameraman. Mas como cameraman ele não tá. Ele não tá muito. Muito produtivo não. Porque ele faz um pouquinho ali e já cansa. E aí, Carlos, conta pra eles o que você acha de viajar com a mãe aí. Ah, é legal. É legal viajar com a mãe? É. Dorme muito, né? Sim. Dorme muito, senta muito, come muito. E toma tererê. Então, gente, o Léo, o nome dele é Carlos Leonardo, né? Uma hora chama de Carlos, outra hora chama de Léo e assim nós vamos. Hoje foi o domingo da preguiça, né? Tivemos o privilégio aí. Eu tive o privilégio de poder dormir até um pouco mais tarde. E aí agora estamos acelerando aí na BR-060. Saí ali do Rondonópolis e estou indo sentido Luziânia aí no Goiás, fazer o descarrego lá, se Deus quiser, no fim da tarde. Agora são 11 horas da manhã. Se Deus quiser, no fim da tarde eu faço a descarga lá e amanhã carregamos para um novo destino, que vai ser Pará de Minas. Pessoal de Minas aí, tô chegando e invadindo o território novamente. Tá bom? O Léo vai ficar comigo aí até o final do mês. Depois, casa e escola. Falar escola não é muito legal, né? Já vai se desanimando no falar escola. E dizendo que nem diz o Léo, eu sou a única mãe caminhoneira na escola. E conta, filha, a parte que você falou pra mãe que isso que te ajudou nas provas, como que foi? É que lá a gente foi pra Tiradentes. Quinto ano agora, graças a Deus, me dá um orgulho aí, passa por média, então
as coisas, os conhecimentos aí vai agregando, né? Então é isso aí, pessoal. Bom domingo para vocês. Que Deus abençoe aí. Nós vamos aqui trabalhando. Um pouco trabalha, um pouco passeia, um pouco para. E assim nós vamos. Né, filho? E quanto a mãe ser caminhoneira, é legal. Ah. Por quê? Conhecendo novos lugares. Ele tem mais ou menos o mesmo pensamento que eu aí, né? Então, graças a Deus, o Léo é uma criança que entende, ele sabe bem, como ele mesmo diz: mãe, se você mudar de profissão, você não vai estar feliz. Então, a gente vai conciliando aí. E participa o tempo todo, né, filho? O tempo todo. Tarefa a gente faz por telefone. Graças à tecnologia aí, o WhatsApp, chamada de vídeo, e estudamos para prova também, né, Carlos? E por como que é? Tabuada, né? Tabuada e... Trabalho, eu tiro foto. Fale alto, senão eles não escutam. E trabalho, tiro foto, mando pra mãe. Mas aí já estamos providenciando uma nova bateria pro Léo. Ali para trás, até em Rondonópolis, né, a gente foi no shopping ali para descer a chave, mas não tinha. Aí vamos ver aí pra frente se a gente encontra. A bateria do celular dele, ela estufou, ela cresceu, tomou fermento. E aí eu falei, joga fora que senão vai acabar explodindo. Ela saiu para fora e a parte que tem que ficar um negocinho do celular para ele funcionar já não vai trocar ali. Ela estufou, né, filho? Então, aí vamos providenciar outra. Então, ele tira foto da tarefa, manda pra mim, aí eu pesquiso, mando pra ele e ligo e a gente faz. Geralmente é assim que acontece. E todos os dias aí estamos em contato e, o tempo todo. Exceto quando não tem área mesmo, e aí eu aviso, né? Falo, Léo, não vai. Não vai ter possibilidade da mãe estar em contato. Ou quando não tem área, eu aviso minha mãe, né? Ó, eu vou sair de área, não se preocupe que tá tudo bem, é porque não pega. Mas então, daqui ao pessoal, como que você falou que esse mês? Vou estar com vocês. Esse mês ele vai estar conosco aí, tá bom? Um grande abraço, beijo no coração de cada um. Obrigada pela companhia. Bom domingão. E com Deus aí. Tudo de bom. E tudo de bom.